Iya lorong fulan abril tinang ne partidu haruka karta ho numero referensia tolu resing itu bara esieni ccfi bara riung roron resing tolu ba komisang nasional elisang ho di realiza debate entre Sekretario jeral partidu Freteling Maria Al katiri no presidenti partidu CNRT kaira lasana guzmang, ba maritima, no guzmang maritima no rohak solok no tuir vice ccfi bangkada Freteling antonino Bianco, debate entre lider nain Rune diak ho evita opiniang publiko nebe soran lider Maria Al katiri ho sana

la voz materna a tu soran tu soran sai awana ida den objetivo ida ke dia si mai be li husi conferencia imprensa portavoz ba campaña partido senerte hateten la iha tempo atu debate tamba considera proceso frontera marítima finalizaona no problema rohak solok mos iha hela proceso investigasaun tema debate kono ba fronteras marítimas ne finalizationa Itu hotu akompanya nesa oing oh, audien oh, kata O timor leste que sai de uma sessão, na comunidade internacional acompanha a eleita processo de neto-mag, com orgulho, com cuidado, também se dá a o Timor-Leste, nula nação, faz o ciclo de louros ainda, consegue inicia o processo de onde resolve fronteiras marítimas e itanian, lilocidalam pacífico, usa um gloss o Dardala na BQ, dia de respeito respeita a lei internacional. Também, também, e também, a lei de atu bele discutir e a debate com fronteiras marítimas neném. Agora, quando a barra roaxoloclinem, né? da lida, está na tu reitera que a processo de investigação lá ela. Também, também, partido CNRD comprometido, respeito ao estado de direito democrático, respeito à justiça, e a tu la bele for sai segredo de justiça neném. Também, também. momento e agora, la osa oportuno a tu ver o debate com o no assunto Roaxolo E a asina assina nota entendimento plataforma pré-eleitoral entre Partido Fratelín Kuntu, PLP, e a Lorong Sanu Fulane, Alcatiri declara pronto a tu debate Rosanana Guzmán com a no fronteira marítima no Roaxolo, equipa cobertura ZMN.